again. Yeah. Hello again. Yeah. Ah, uma chave. Também, ó. Mas eu vou agilizar qualquer coisa aí. Esse foi rápido. Ah, uma chave. Usei tudo que tinha pra usar. Opa. Ó, tá piscando. Piscando, tá. Tá alguma coisa estranha na água. Tá mexendo ali. Ó, uma chave. Can I tempt you to a game of chicken kicking, sir? Achamos uma chave, hein? Well-named pilgrim. Hooray!
Caramba, é 15. Eu tenho só 7. Então, chave pirata. Coisa no... Só que dessa vez... Tá bem, acho que não é armadura. Mas depois tu mostra. Ah, uma chave. 6 agora. E tem. Ah, outra chave. Nada, nada. Lá em cima, pelo jeito, vou ver se não tem uma poçãozinha aqui. Ah, uma chave! Que sorte! Confesso que eu não entendi. Mas a vara mudou. Eu vou até vender outra vara, que eu não tenho. Ah, melhorou um pouco, hein? Vou entregar esse peixe pra ver o que, qual é que é. Any skyly critters to strain me skyles? Howly turbot! That's truly a beast, big enough for our top prize, this marvelous fisherman's esse era o item. Chapéu de pescador. And the rules clearly state that it entitles you to the second prize too, a splendid silver key. Ah, ganhamos a chave também. Legal, hein? The founder of something I'd like to present to you. On one of our excursions, your little Billy strayed off the path, as he always does, and found this.
He tried to hide it under his shirt, if you can imagine. We'll look around after speaking to Sai. Catch you later. Essa tumba está enterrada o resto de todos os guardiões da Bay House, ou Bay House, hein? Carregados de supervisionar todos os navios que chegam em Lost Bay. Cavar. Nada. Ah, uma chave. 11. Cara, era 5 mesmo. Não. Elixir da vida. Puta.